Vai, vira pra você abrir. Tira aí pra você abrir. Você vai virar você, né? Eu vou mostrar para o Brasil, então é para ir para o Brasil. Sim, está sumindo? Sim. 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 Está Então dá aquilo no pro dia? Como que hoje? तुम को तो लोग बैठा में लगी कि तो लोग पूरे ऐसे बैठा में थे Nepalese sono morire e snicare le popone. Popone popone ba de babatra cheda jo kono ghora ghori chatali chatali ali nepal re hm 12 jilla nepal jilla kintu intyang